Francana de basquetebol, a bola subindo. Francana, que fez uma campanha incrível e vem para cá com honras de favorita, porque ela realmente mereceu. Com 52 pontos ganhos, se ela fizer segundo, vai disputar numa partida extra com quem chegar em primeiro. Evidentemente que se ela alcançar o primeiro lugar, leva para Franca direto o título deste nono campeonato estadual de basquetebol. José Góes, como é que essas equipes estão na quadra armadas pelos seus técnicos? Bem, o Hélio Rubens colocou na quadra pela Francana Fausto, Guerrinha, dois armadores, Evandro, que está numa fase sensacional, em grande forma, Gilson e Paulão. Enquanto que o técnico Dodi, que está se despedindo como técnico do Sírio, dirige a equipe apenas nessas finais de estadual, tem Ted, Paulinho, Marquinhos, Luiz Felipe e Adriano. Arbitragem para este jogo: Dalton Bartolomeu e Geraldo Fontana. Nós temos ainda o trabalho da Vera Costa Ribeiro como apontadora, cronometrista José Constanzo Neto, operador de 30, Marcos Ciarvi, é a equipe da Federação Paulista de Basquetebol. O ginásio do Ibirapuera recebe um público que pode ser considerado razoável apenas. Evidentemente que está chovendo muito na capital e antes das partidas começarem, nesta primeira rodada, caiu um toró incrível aqui no bairro. De qualquer maneira, o público é razoável. Ninguém pode se queixar não da ausência do público. Olha o trabalho do Paulão. Ligou Fausto, segundo o Hélio Rubens, vivendo outra vez um bom momento no seu basquete. Gilson, trabalho incrível. A partida foi paralisada pelo Bartolomeu. Falta do camisa 12. O Dalton Bartolomeu, Dudu, ele também é árbitro de futebol. Pertence à última turma formada pela Federação Paulista de Futebol. Vai agora trabalhar na segunda divisão, terceira divisão. Vai estrear dirigindo uma partida amistosa entre o Bandeirante de Birigui, que está se preparando para as finais da segundona, e a Ferroviária de Araraquara. O Zé de Oliveira também foi árbitro de basquete, foi para o futebol, não deu muito certo, voltou para o basquete. O Dato espera ter mais sorte. É, o futebol já é diferente, realmente. 2-2, a bola do Guerrinha, quando são detalhes, ele bateu da linha de 3, mas quando ela subiu, houve a aproximação do Paulão para trabalhar a bola e tocá-la. Portanto, 2 pontos para Francana. Sírio 4, Francana 2. Na descida do Sírio, a bola foi muito bem aproveitada. Passou pelo Evandro. Olha o Fausto. Lá embaixo trabalhou Evandro outra vez. Largou e a falta foi apontada do Adriano. Primeira falta do Adriano. Assim como cometeu o camisa 10 da Francana Guerrinha, uma falta. Uma falta coletiva a cada equipe. Esta é a primeira rodada na fase final do Paulistão 86 de basquetebol. É a nona edição desse campeonato estadual. Guerra. Mais 2 de Guerrinha, aproveitando a tabela. 4-4, voltando 17-36. Foi de longe esta bola. Subida de Paulão, trabalhou Guerrinha. Na velocidade, Gilson aproveitou, subiu realmente forte para o time de Franca aumentar, melhorar a sua situação. 6-4 o placar de momento. Estamos no primeiro tempo de jogo. Outra falta apontada pelo Dalton Bartolomeu. Saindo em lateral, Paulinho Vilas Boas. Camisa 9 do Sírio, Paulinho Vilas Boas, tem 22 anos, 1,97m. Ted, o armador. Luiz Felipe. Trabalhou Adriano. Largou lá atrás o Gilson. Bela deixada. 6-6. 17 cravados para o encerramento deste primeiro tempo. Aponta agora Geraldo Fontana. Está em lateral ao Francano. A TV Cultura mostrando este campeonato na sua fase decisiva. Fausto, linha de 3. Ela foi ao lado ali do aro. Luiz Felipe. Ted. Aproveitou bem a largada de Ted e Luiz Felipe para mais 2 pontos do Sírio. Assistindo o jogo aí, o recém-contratado Ari Vidal do Sírio. Este campeonato ele vai só assistir, né, Góes? Ele não vai entrar, né? É, ele já foi apresentado aos jogadores, mas vai trabalhar mesmo depois desse campeonato.
Dodge continua até o último jogo do Círio nessa competição. Francana há muito tempo que não passa aí para receber troféu de campeão. Os campeonatos estaduais de divisão especial, aliás, ela não ganhou nenhuma até agora. O Círio ganhou 2, 78 e 79. O Tênis Clube de São José 2, 80 e 81. Monte Líbano 2, 82 e 84. E o Corinthians 2, 83 e 85. É, a última vez que a Francana foi campeã foi em 77, quando havia o confronto entre os campeões da capital e do interior. Depois ficou todo mundo reunido numa mesma disputa, capital e interior, campeonato estadual. Desde 78, a Francana então não ganha título desde 1978. Olha o Gilson. No belo giro, a bola foi no ar. Trabalhou o Paulão. Surpreendeu o Marquinhos, passou pelo Marquinhos e já jogou com o Fausto. Daí Gilson, dois pontos mais Francana. Oito agora, 10 tem o Círio. Faltando 15:43 para o encerramento do primeiro tempo. Ted. Guerra quase roubou. Paulo Vilas Boas, Marquinhos. Fontana apontou. É a primeira falta do Paulão. Terceira falta coletiva da Francana. Como o Círio também tem três. Ted. Paulinho e Adriano. Gilson não permite, hein? Tentou fechar, Adriano virou de um lado, do outro e cometeu sobrepasso. Zaguerrinha. 10 a 8 ganha o Círio nesse início de jogo aqui no Ibirapuera. Faltando 15 minutos, 16 segundos. TV Cultura. Na fase final do Campeonato Estadual Masculino da Divisão Especial de Basquetebol. Continua a Francana com o Evandro tentando ali do garrafão. A bola não entrou na primeira, o Marquinhos tirou depois. Luiz Felipe. Paulinho com a mão esquerda. Hein? Trabalhou, mas não foi feliz. Recuperação da Francana. Inicialmente Paulão, depois Guerrinha. E a falta de Ted. O Dodd não gostou, Góes. É, não gostou, reclamou do Fontana. Mas reclamou elegantemente. O Círio já tem 5 faltas coletivas. Dudu, do dia 15 de 18 aqui no Ibirapuera, haverá uma clínica sobre técnica de basquetebol. A promoção é da Barasteba, Associação Brasileira dos Técnicos de Basquete. E entre aqueles que estarão presentes, representando os clubes que participam deste turno final, um nome muito importante, Maria Helena Cardoso, que dirige a Unimep de Piracicaba e respondeu pelo preparo e formação da seleção feminina do Brasil no Campeonato Mundial na União Soviética. 10 a 10, empatou agora Paulão para Francana. Primeiro tempo de jogo, faltando 14:22. Condução de Ted. Guerrinho orienta o pessoal lá de trás. Adriano. Tentou driblar o Gilson, viu o Ted, a bola foi no aro. Lá atrás, recuperação do Marquinhos. Ele deslocou Paulão, tocou a bola para dentro e a falta do Evandro que vinha por trás. É a primeira falta do Evandro. É a quarta falta coletiva da Francana. Marquinhos, dos lances livres, aqui tem direito. Tem mais uma, porque a bola desceu. Um tiro de complemento aí do pivô. A bola do Marquinhos foi. A Francana, nesta fase de classificação e semifinal, em 28 jogos realizados, ganhou 24 vezes, perdeu 4. Totalizou 52 pontos ganhos. Portanto, e por isso é que ela joga até sendo o segundo para decidir depois do campeonato num jogo extra. O Círio totalizou 49 pontos ganhos, mas ele jogou 28, ganhou 21 e perdeu 7. Foi para 49 pontos ganhos e foi o terceiro colocado. Uma partida igual realmente. 13 Círio, 10 Francana. Ed. Vai Paulinho. Tentou ganhar do Evandro, houve o toque do jogador da Francana. Saindo em lateral o Círio no ataque. Até agora a Francana, 4 faltas coletivas, 5 tem o Círio. Paulinho, Ted. Parece Paulão, à frente do Marquinhos. Dalton Bartolomeu no primeiro plano aí.
apontando para o Ted apanhar a bola. Marquinhos pediu. Deram um espaço lá para ele trabalhar. Chegou Guerrinha. Marquinhos no toque encobriu. Depois atirou. Sem muita convicção. E a Francana veio rápida para o contra-ataque. Não deu para entender esse lance do Marquinhos, né, Dudu? Não, não deu. Principalmente porque havia 20 segundos de posse de bola aí. Olha o Fausto, 3 pontos, Francana. 13 a 13. Aparecendo bem o Fausto nesta bola. Bola de 3 pontos. TV Cultura na fase final do 9º Campeonato Estadual Masculino da Divisão Especial de Basquetebol. Tudo bem com o tênis do Marquinhos. Ted tocou, Marquinhos devolveu. Luiz Felipe. A bola foi no Ted, já voltou. Recuperou aí o Luiz Felipe. Com garra, mas perdeu. Ele se atrapalhou com o Marquinhos. Evandro. Bola muito forte. O pessoal do Círio queria um sobrepasso lá. E o Dalton Bartolomeu marcou a falta. Falta de Adriano. É a segunda falta do Adriano. O Ciro vai para 7 faltas coletivas. A Francana tem 4. Você entendeu a jogada do Evandro, Góes? Quis enterrar, né? E a reclamação do Dodd é de que ele tocou depois na sequência com a bola passando sobre o aro. Ele queria a lateral para o Ciro. Acho que não. Marquinhos. O Dodge já pediu tempo. Saiu errado o Ciro. E o Gilson recuperou. A bola curta. Foi no aro. Mais uma vez Marquinhos trabalhando. Agora com Luiz Felipe. Tem Ted à sua esquerda. Adriano entrando pela direita. A bola do Luiz Felipe foi boa. 15 a 14. O Ciro vai à frente. Faltando 12 minutos e 20 segundos para o encerramento do primeiro tempo. Fausto. O Paulinho Vilas Boas. A marcação do Círio ainda não é aquela marcação mais forte. Veio bem, Paulão. Gilson completou. Tempo de Dodd para o Círio. 16 Francana, 15 Círio, primeiro tempo. Faltando 12 minutos, 5 segundos. Falando, Washington José. O chamado Dodd técnico do Esporte Clube Ciro. Temos que falar na hora certa e reclamar mesmo. O problema é o seguinte, no nosso ataque, nós temos que trabalhar com mais cabeça. O homem que sobrar, por exemplo, com o Fausto embaixo, sobra para decidir. Se ele estiver marcando o Paulinho ou o Luiz Felipe, faz a jogada a 3, tá certo? A hora que sobrar, o pivô abre e fica o nosso ala com o pequeno deles. Aí vai decidir a bola embaixo. Presta atenção, depois de sexta é o Ted Box no Guerrinha e vocês 4 mais com o braço levantado, senão não adianta. Nós estamos parados na marca, tem que ter o bloqueio do rebote defensivo e aí sim, pegando a bola, saindo contra-ataque. Presta atenção, e errando a bola é todo mundo homem a homem, com mais participação. Agora, tá sobrando bolinha de rebotinho lá, os caras estão fazendo tapinha, pô. O que tá faltando? Bloquear esses homens, pô. Certo? Cabeça fria para trabalhar aqui no ataque. Vamos lá. Agora, então, nós teremos a partida agora sem uma marcação mais forte do Ted em cima do Guerrinha no boxe. Ele vai forçar o Guerrinha, vai tentar tirar o Guerrinha do jogo. Esta é a marcação mais forte que nós teremos do Círio a partir de agora. Mas já perdeu o Ted. Boa recuperação do Guerrinha. Foi pro toco Luiz Felipe, cometeu falta, segundo Fontana. O jogador do Círio não aceita, mas foi confirmada a sua falta. Camisa 12, Luiz Felipe, a segunda falta. São 2 lances favorecendo a equipe de Franca. Celso Dória já vai entrar. Um ponto mais, Guerrinha. 17-15, Francana ganhando este primeiro tempo. Esse time de Franca é muito esperto na marcação, né, Dudu? Ah, é um time arisco. Ele marca em cima. Descuidou, eles recuperam a posse de bola. É um time que realmente corre muito. Quando não se consegue pará-lo, dificilmente ele perde. Agora,
quando ele não entra, quando o adversário consegue trazê-lo para um jogo mais cadenciado, aí é um time que se perde com facilidade. Mas hoje ele, até agora, a característica está para Franca. Fausto foi para a tabela, mas a bola rodou e não entrou. Tive a impressão aqui que ele ia usar a tabela, mas a bola não chegou lá. 18-15 ganhando a Francana. 11-39 para o encerramento do primeiro tempo. Saindo em lateral aí o toque de Guerrinha. Fausto, Guerrinha, Evandro. Dois pontos mais. Tranquilo, tranquilo, Evandro. Evandro Saraiva, 23 anos, 1,97m. Marquinhos, apareceu Adriano, mas livre totalmente lá embaixo. Ninguém da Francana por ali. 20-17 placar de momento. Vai ganhando a Francana, primeiro tempo de jogo. Fausto. Orientando o seu pessoal. Lá por trás, trocaram de posições Gilson e Evandro. E aqui na lateral esquerda trabalha Guerrinha. Armou Gilson em cima do Marquinhos. A bola foi longa. Tranquilo, Adriano. Isso. Ted, na velocidade. Ganha de Fausto. Deu break, a bola curta no aro. Bola do Gilson, tomou um toque. E a Francana saiu toda desequilibrada daqui. E foi a ação dificultada pelo toque em lateral do jogador do Círio. Já sai a Francana jogando. 14, Paulão. Aí atrás, Fausto. Paulão ficou sobrando e pediu. É com ele mesmo. Guerra, bola de três. Mais três pontos neste visual diferente para você. Você não viu a cesta, né? Mas viu um visual diferente de primeiro plano. 23-17. Faltando 10-22, a falta em cima do Paulinho Vilas Boas. O Círio tem 8 faltas coletivas, a Francana 4. Faltando 10 minutos 22 segundos. TV Cultura na fase final do 9º Campeonato Estadual Masculino da Divisão Especial de Basquete. Na sua opinião, Góes, 23-17, reflete exatamente o que essas equipes estão fazendo na quadra? Ah, reflete, porque o Francana é um time com muita velocidade, marca bem, se posiciona bem no rebote defensivo. E o Círio caiu um pouquinho agora. Ted arriscou duas vezes, sem sucesso, Marquinhos também. Quer dizer, o Círio arremessa, pega a posse de bola, a Francana vai lá e fatura. Vamos para a primeira bola do Paulinho Vilas Boas, 23-17, ganha a Francana. Mais um ponto, o Círio, 18 agora. Mais um ponto. 23-19. Francana ia largando lá, ia se distanciando já. O Círio diminuiu. Guerrinho, Fausto. Pede Paulão na esquerda, mas ele trabalha com Evandro mais à direita. Gilson recebeu. Retorna Fausto. Pode tentar. Tiro de três. Foi no aro. Uma bola curta. Saindo em lateral, Celso Dória para o Círio. E este é o Luiz Felipe, de passagem apenas. Marquinhos. Deixaram o Marquinhos ganhar o fundo. E não fecharam a frente. E ele foi para mais dois. 23-21. Dois pontos de diferença. Francana girou. Fausto mudou o lado. Acionou Evandro. Tomou o toque do Celso Dória. Condição. E cometeu o sobrepasso. É lateral para Ted, que já está jogando aí. 23-21. O Círio vai tentar empatar agora. Marcos. Ele vai se aproximando. Se não toma passo, se não toma a frente, o Fausto pediu lá um sobrepasso, eu não senti isso não. Mais dois, 23-23, o Círio e Francana vão empatando. Olha Evandro, tomou o toco e a falta em seguida. Valeram os pontos, tem o tiro de complemento. Zadonal no lugar de Gilson, equipe de Franca. Falta do camisa 10, Celso Dória. Zadonal número 12, sai Gilson. Gilson descansa e entra Zadonal. Zandoná tem 24 anos, 1,99m. Círio, o Gilson tem 28, 1,99m também. O Dodd vai colocar, nós estamos mostrando aí, o Ladislau. Ladislau
tem 20 anos, 1,80m. Em Guaratinguetá, agora ele foi muito bem nas partidas que entrou. É, jogador revelado pelo Pinheiros, veio como esperança, né? Vai ser preparado para o futuro ainda. É, tem 20 anos, tá certo. 25-23, a Francana ganhando. Estamos no primeiro tempo do jogo. Luiz Felipe, que bola! Bem tocada, aproveitou o Ted. Mais dois pontos, Círio, 25-25, 9 cravados. Daqui a pouco, Carlão na Francana. Deve ser o lugar do Fausto. Carlão, camisa número 5. Carlos Rodrigues, 1,92m, 28 anos. Olha Fausto. Mudou o lado, Evandro subiu, a bola longa. Marquinhos, o Fausto não teve condição de chegar. Vem o Círio em velocidade. Bola de Ted, Paulinho, Vilas Boas, tabela e mais dois pontos. Este é o Carlão. Primeiro plano aí do Carlão. 8 minutos 31 segundos. Guerra. Piero Rubens manda Chuí para o aquecimento. É, ele, o Chuí tinha probleminha físico, né? E o Hélio deixou assistindo um pouquinho. Mais dois, Francana, 28-27, vai um à frente o time de Francana. Marquinhos. Agora que deveria dar velocidade, ele segurou. Paulinho, bola foi no ar. Celso Dori e Marquinhos. Paulinho, no belo drible, se infiltrou o toque do Paulão. Em ataque, bola, o Círio vai saindo aí pela lateral. É, bem acompanhado, assistindo o seu basquete, é sempre bom, né? Marquinhos. Bola de Ted. Olha o Marcos. Guerrinha roubou as costas do Marquinhos. Um toque rápido do Guerrinha. Brigaram com a bola bastante aí. E a falta depois do Paulinho Vilas Boas. Paulinho Vilas Boas cometeu a sua primeira falta. Mas o Círio já ultrapassou a oitava. Francana tem 5. Descansa Ted no Círio. TV Cultura mostrando a fase final do nono campeonato estadual masculino da divisão especial de basquetebol. Se ele acertar o primeiro, vai para o segundo. Se errar o primeiro, a Francana perde chance para dois pontos. Evandro. Não entrou realmente. Marquinhos ganhou. Ela esteve lá, rodou, ganhou efeito contrário saindo. Luiz Felipe. Paulinho Vilas Boas, a marcação do Guerra. Para o Marquinhos. Ele viu a entrada do lado de Slau, lá pela esquerda, Paulinho Vilas Boas. Luiz Felipe. Boa bola, Celso Dória. Mais dois pontos, passa à frente o Círio, 29-28, primeiro tempo, faltando 7-18 para o encerramento. Dodô Montenegro, que é o quinto participante desta fase final, folga na rodada da abertura. Já jogaram Corinthians e Rio Claro, vitória do Corinthians. Estamos acompanhando agora Francano e Círio. Mas o técnico de Vale está aqui no Ibirapuera. Veio corujar os seus adversários nas próximas rodadas. Ah, tá certo. Apesar de jogar contra várias vezes, saber como normalmente as equipes se apresentam, né? Tem que acompanhar sempre. Carlão, boa bola, mais dois, Francana. 30-29. E o Chuí fica aí querendo entrar. Latzlau, Luiz Felipe, Paulinho Vilas Boas. Francana tentou forçar a marcação em cima do Marquinhos. Paulinho Vilas Boas. Três pontos. Três pontos, Círio. Não seria 32, né? Ele estava com 29. O Círio é 32. Agora está confirmado o placar. 32-30. Carlão. Zandona. Fez a barreira para o Carlão trabalhar melhor. O Guerrinha se aproximou. Pede por ali. Faltando 7 segundos, 6 agora. Francana vai tendo dificuldade de entrar com esta bola. Recuperação do Círio. Dória, Paulinho Vilas Boas. Ficou difícil para o Luiz Felipe. A intenção foi boa. O Francano não saiu nem na lateral. Isso pode, Góis? Saiu de lá do fundo. É. Valeu a cesta e a falta. O Paulinho jogou a cega, né? Se desce, desce, não desce, não deu. Não deu. Mas a Francana não saiu em lateral. É isso que eu estranhei. A bola do Felipe veio aqui para dentro e o jogador da Francana já provou. Ah, que a bola não saiu, tá certo. A bola estava em jogo. Perfeito.
Luiz Felipe. Paulinho, Vilas Boas, Marquinhos. 33, Francana, 32, Círio. Ladislau, a bola rodou por ali, tira Chuí. A sua primeira participação realmente no jogo. Hélio Rubens já perde tempo. Tempo do técnico da Francana, Hélio Rubens. 33, 32, vai ganhando a Francana, faltando 5 e 32. Vamos ouvir o Hélio Rubens. Deixa eu falar primeiro, depois vocês conversam. Deixa eu falar primeiro, depois vocês conversam. Passa agora, vamos fazer a experiência de 2 minutos. Tudo isso, nós temos que... no segundo tempo, nós vamos ver o que foi melhor para acertar. Nós vamos fazer agora 2, 3. Mais ou menos vocês dividem os homens em cima para sentir. É claro que o Luiz Felipe e o Paulinho das Boas, deixa ele ficar mais solto pro lado dele. Mas não é também que vai ficar muito solto, não. Vamos reforçar esse rebote de defesa agora. Zandoné e Paulão. Então agora são 3 embaixo. Chuí ajuda embaixo. Certo? Vamos ver se nós conseguimos fazer. Um pouco. Ganha? Nós não estamos conseguindo dar ritmo. O time está lento, o jogo está lento. Nós temos que fazer um jogo mais rápido. Mais velocidade nesse jogo, tá certo? O detalhe interessante, Dudu, é que de 1 minuto que tem à sua disposição, o Hélio Rubens ocupa 30, deixa 30 para os jogadores conversarem. Agora ele falou o tempo inteiro. É. 5h32 para o encerramento. É o que ele falou. Primeiro eu falo e depois vocês conversam. Mas só ele falou. Na lateral de Paulinho. Luiz Felipe. Passou o Ladislau, viu Paulinho bem colocado. Houve a bola do Chuí lá. O toque do Chuí em cima do Paulinho Vilas Boas, a recuperação de bola. Ladislau. Tem 14 segundos para definir a bola. Luiz Felipe já bate. E recupera. O Zandoná ficou assistindo. A bola veio para o Luiz Felipe outra vez. Desceu. Confirmado o ponto. 2 pontos mais Círio. A bola do Luiz Felipe valeu e a falta do Zandoná. Número 12, Zandoná fez a primeira falta. Tá certo. Já tinha soltado a bola. Essa foi a voz do Dalton Bartolomeu, árbitro do jogo. 34, agora tem o Círio. 33, a Francana. Estamos no primeiro tempo. Essa é a primeira rodada da fase decisiva do 9º Campeonato Estadual Masculino de Basquetebol. Ginásio Ibirapuera, conjunto Constâncio Vaz de Mares. Todd, o Círio joga como você quer? Mais ou menos, principalmente com a disposição, tá certo? Agora, tá obedecendo a determinação, é basquetebol, é jogo de erro, tá certo? Então quem erra menos é quem vai ganhar. E o jogo tá equilibrado, os dois times estão procurando se acertar, o jogo não está maravilhoso, mas está muito bem disputado. Eu acho que é o mais importante em termos de basquete. Vai, vai. Dodge, técnico do Círio. Falta lá. Falta do Chuí, quando o Luiz Felipe recebia a bola do Marquinhos e ligou. Defesa, ataque, o Luiz Felipe ia se aprofundando. Volta Fausto. Daqui a pouco. Ele reclamou da bola. Colocaram a bola em jogo rápido, ele não pôde voltar. Ladislau. Surgiu o Celso, Dória perdeu a bola depois. Foi pressionado por ali, Paulão. Trabalhando pela direita, Guerrinha. Aí Chuí, devolveu de primeira. Já encostou Ladislau para não dar ao Guerrinha a chance de subir. Trabalha Paulão e agora sim, junto ao aro do Ciro, ele consegue mais 2 pontos. 35 a 35, 4 e 16 para o encerramento do primeiro tempo. Marquinhos. E o Ladislau. Bola de 3. Paulinho Vilas Boas. Ele queria a falta, hein? Mas o Dalton deu apenas ataque e bola. Bola para o Luiz Felipe, sair em lateral. Ladislau retornou. Luiz Felipe. Foi muito forte para a bola. Saiu com força da sua mão e a bola não desceu. Vem Guerrinha. Sobrepasso do Carlão por ali. Lateral Círio, Ladislau, Celso Dória. Olha o toque bem executado pelo Paulão. É lateral para a equipe da capital. Luiz Felipe, Ladislau. 13:44, 35 a 35. É contagem baixa realmente. Marquinhos subiu antes, perdeu a chance. Vem Guerrinha. Virou o lado para o Carlão e este se atrapalhou todo, hein? Se complicou o Carlão. Trabalha mais a bola no ataque. Dodge falando.
que ligou. Defesa, ataque, Luiz Felipe ia se aprofundando. Volta Fausto. Daqui a pouco. Ele reclamou da bola. Colocaram a bola em jogo rápido, ele não pôde voltar. Ladislau. Surgiu o Celso, Dória perdeu a bola depois. Foi pressionado por ali, Paulão. Trabalhando pela direita, Guerrinha. Aí, Chuí. Devolveu de primeira. Já encostou Ladislau para não dar ao Guerrinha a chance de subir. Trabalha Paulão e agora sim, junto ao aro do Ciro, ele consegue mais dois pontos. 35 a 35, 4 e 16 para o encerramento do primeiro tempo. Marquinhos. E o Ladislau. Bola de três. Paulinho Vilas Boas. Ele queria a falta, hein? Mas o Dalton deu apenas ataque bola. Bola para o Luiz Felipe, sai em lateral. Ladislau retornou. Luiz Felipe. Foi muito forte para a bola, saiu com força da sua mão e a bola não desceu. Vem Guerrinha. Sobrepasso do Carlão por ali. Lateral Círio. Ladislau. Celso Dória. Olha o toco bem executado pelo Paulão. É lateral para a equipe da capital. Luiz Felipe. Ladislau. 13:44, 35 a 35. É contagem baixa realmente. Marquinhos subiu antes, perdeu a chance. Vem Guerrinha. Virou o lado para o Carlão e este se atrapalhou todo, hein? Se complicou, Carlão. Trabalha mais a bola no ataque. Dodd falando aí. Trabalha mais a bola no ataque. Vamos. Calma, pô. Mas parou além do tempo normal. Parou além do tempo normal. E agora olha o Rubens. É bronca de todo lado, né, Dudu? É verdade. Paulinho. Luiz Felipe. Marquinhos tentou sair de dois ali. Na tabela, descendo tranquilo, mais dois pontos, Círio, 37 e 35. 13 e 11 para o encerramento do primeiro tempo. Guerrinha, bola de dois pontos essa, hein? E foi feliz. Mais dois, Francana, 37 e 37, três cravados para o encerramento agora. Jorge Guerra, 28 anos, 1,85 m. É o armador, um dos melhores do Brasil. Agora Paulinho. Marquinhos, sobrou Celso Dória. Não apanhou a bola o Celso Dória, pensando que fosse do Círio. E a arbitragem deu exatamente para Francana. Sai Carlão, volta Fausto. Aí está. Fausto Giannichini, 35 anos, 1,82 m. Guerrinha. 2:41. Elio, seu time joga como você quer? Não, não tá jogando bem, tá precipitado, não tá se posicionando bem na defesa. Vamos ver se conseguimos acertar agora. Era o Rubens. Mais dois pontos aí. Paulão. 39, Francana, 37, Círio, faltando 2:20. Estamos no primeiro tempo de jogo ainda, Ladislau. Fez a finta. Celso Dória, quando foi apanhar, já era. Juiz trabalhou. Pressionado pelo Celso Dória, tocou a bola pela linha de fundo. Tempo solicitado aí. Tempo solicitado pelo Dodd, eu tenho a impressão. Exato. Ele fala aos jogadores do Círio. Este é o Dodd. É um jogo que nós podemos abrir a diferença e estamos aí levando no pau, pô. Agora, nosso rebote defensivo nós estamos deixando sobrando para um ou para dois disputar. Se o cinco não for pegar a bola, ninguém vai pegar. E ficou aqui no ataque, tem que voltar para a defesa para marcar, pô. Ou nós vamos ganhar o jogo só no ataque? Tá faltando participação no rebote defensivo e trabalhar a bola aqui. Zona, eles estão fechadinhos. Se vocês decidirem na primeira bola, eles vão pegar o rebote e fazer contra-ataque em cima da gente. Então trabalha a bola, pô. A dois estão marcando, dois, três agora. Vocês trabalhando a bola, a condição de arremesso melhora muito, pô. E vamos lembrar de participar do rebote ofensivo. Lá, olha lá, aqui, 2 e 10. 2 e 10. Continua a boxe, né, Dodd? Continua a boxe. Continua a marcação pressão em cima do Guerrinha. 2 e 10. 39 Francana, 37 Círio. TV Cultura. Na fase final do nono campeonato estadual masculino da divisão especial de basquetebol.
de mão a mão, realmente como conversou o Dodd com o pessoal, funcionou. E a bola desceu para mais dois pontos, 39-39. Bola trabalhada, depois na sequência. Houve o choque do Luiz Felipe com Fausto. É lateral para a Franca. Sai Guerrinha. Agora, Fausto novamente Guerrinha. Fica ali, a marcação forte do Ladislau, a bola do Guerrinha não saiu legal. Trabalha Celso Doria. Paulinho Vilas Boas. Tira Chuí. Fausto. Paulão desceu. Deixou Guerrinha, dois pontos mais. Ele percebeu entrando dois à sua direita, tocou lá, apareceu Guerrinha. 41-39, 1-20 para o encerramento do primeiro tempo. Vai ganhando a Francana. Luiz Felipe, Marquinhos. Devolveu a bola assim como... A bola é sua. Ladislau arriscou, rodou, não entrou. Trabalhou no rebote. Paulinho Vilas Boas e a falta aconteceu. Valeram os pontos. Falta de Zandoná. Camisa 12. É a sua segunda falta. O Francano já cometeu a oitava falta coletiva. Volta Evandro. Sai Zandoná. Evandro sai. Evandro Saraiva. 1,97 m. Paulinho vai para o tiro de complemento. Mais um ponto. Passa à frente o Círio agora. 42-41. Um cravado para o encerramento. Fausto. Luiz Felipe orientou e ficou ali na expectativa. Fausto, bola de três pontos. Foi no aro. De um lado, do outro, trabalhou. Guerrinha, Paulão tentou, mas o Paulinho Vilas Boas foi melhor. É a falta apontada, falta de Fausto. Segunda falta do Fausto. Mais uma da Francana em termos coletivos. 1-1. Dois lances aí para o Círio Paulinho Vilas Boas. Se colocar a primeira, vai para a segunda. Se não colocar, vai para o rebote pelo menos. Se tiver alguém lá para pular. 47 segundos. Estamos chegando ao final do primeiro tempo. 42 Círio, 41 Francana. Olha o Paulinho. Tem mais uma bola. 43-41. Outra bola bem tocada pelo Paulinho. 44-41. 45 segundos para o encerramento deste primeiro tempo. Trabalho de Fausto. Veio Guerrinha. Ele passou pelo Luiz Felipe, mas se desequilibrou. Agora Chuí. Foi tocando bola, entrou, ninguém cometeu a falta, ele foi para mais dois. 44-43, 25 segundos para o encerramento deste primeiro tempo. Mais uma vez o Círio. Trabalhando a bola. Pode segurar essa bola até o final e que não há problema nenhum. Vai ganhar o primeiro tempo por um ponto. Passa da direita para a esquerda, Paulinho. Viu Marquinhos, foi acionado. Devolveu Paulinho, bola de três pontos, curta. No aro, não entrou, recupera Chuí. 3, 2 segundos, 1, Fausto. E está encerrado o primeiro tempo. 44, Círio, 43, Francana. Neste jogo que abre a fase final do Campeonato Paulista de Basquetebol Masculino. Depois, Dodd, Círio foi bem no primeiro tempo. Foi bem, foi bem. Eu acho que nós temos que nos posicionar melhor, principalmente no nosso rebote defensivo, que nós estamos pecando muito, estamos sofrendo muito tapins em cima das nossas costas. Isso é horrível no basquetebol, é um erro que tem que ser eliminado a qualquer custo. E no ataque, quando a Francana começou a marcar por zona, nós nos precipitamos um pouco, mas os ataques que nós trabalhamos a bola com consciência, nós decidimos na hora certa e a cesta saiu. Agora, o jogo está empatado, quer dizer, um ponto de diferença não quer dizer nada. E vai ser decidido realmente. Viu bem Luiz Felipe. Ficou sem chance de uma bola de três pontos. Ted arremessou. Foi no aro. Vem Evandro. Que impulsão tem o Evandro. Subiu realmente muito bem. Vem aí. Mas não percebeu o Ted. É rápido, tocou a bola. Luiz Felipe apanhou e desceu. Dois pontos mais, Círio, 48-46. Faltando 18:30 para o encerramento do jogo. Rodada de abertura do nono campeonato paulista
de basquetebol masculino. Essa bola de presente, né, que o jogador ganha, não sabe como e acaba aproveitando. Verdade, aproveitou bem. 48-48. Que briga ali. Marquinhos, quando saía pela esquerda, houve a falta de Paulão. 14, Paulão cometeu a sua segunda falta. E a terceira falta coletiva da Francana. É, o Ciro queria o lance livre, os dois. Marquinhos reclamou, o Eduardo também, mas o Otto disse que não estava em posição de arremesso. Lateral. Ele não estava mesmo. Celso Doria. Às suas costas, Luiz Felipe, mas ele deu o drible e entrou. Falta do Garrinha. Jorge Guerra, sua primeira. Quarta falta coletiva da Francana. O Ciro não tem falta coletiva ainda, não cometeu nada. Segunda falta do Garrinha. Ted. Tocou bem, fez o giro, Paulinho Vilas Boas, que bonito. Que giro bem executado e a bola desceu direto. 50-48, Paulão. Viu Evandro. Trabalhou Celso Doria, Ted, Paulinho Vilas Boas, ganha do Chuí. Tentou ir atrás, Ted, recupera Luiz Felipe. E vai amadurecendo a bola. Não se precipitou, viu Ted, agora Marquinhos. Uma bola longa, Paulinho Vilas Boas, mais dois pontos. Ele acertou a mão de vez, hein? 52-48, o Ciro vai ganhando. A bola sai das mãos do Paulão, girou lá dentro e saiu. Vem Ciro outra vez. Ted, Vilas Boas, Luiz Felipe, mais dois, Ciro. 54-48, vai se alargando aí no placar o Sport Clube Ciro. É, e a Francana vai se perdendo. Olha, o Rubens agora nervoso, em pé, gritando. E o Dodd só pede uma coisa, que os jogadores do Ciro levantem os braços, evitando o arremesso, principalmente na linha de três pontos. Olha o Rubens. De uma boa situação no primeiro tempo, que ele chegou a estabelecer agora essa desvantagem. 54-48. Trabalha Chuí. Viu bem o surgir o Paulão e a falta do Marquinhos. Quando o Paulão subiu, Marquinhos o desequilibrou. Deu um toque de leve ali. Marquinhos, meia dúzia, sua segunda falta. Gilson. Falta do Paulinho. Paulinho Vilas Boas cometeu a sua terceira falta. Olha, eu acho que cometeu a terceira falta um pouco cedo, Góes. É, ele mesmo reclamou, olhou pro Dodd e falou, fazer o quê, né? Fiz, o juiz marcou, não há o que reclamar. Aproveitou a primeira bola, Gilson. Vai para 49 a Francana, o Ciro tem 54, 16-25 para o encerramento do jogo. Mais dois pontos, Francana. TV Cultura no nono campeonato estadual masculino da divisão especial de basquetebol. Paulinho, Luiz Felipe, bola de três pontos, direta esta bola. Mais três do Ciro, 57-50. Vai aumentando a vantagem o Ciro, Chuí. Foi bem, Chuí. Direta também. Foi nem no aro, desceu. Dá mais dois, 57-52. Ted. Agora Luiz Felipe. Trabalho na esquerda do Paulinho Vilas Boas. Marquinhos. Vilas Boas no drible sobre Evandro. A bola saiu. Foi no aro lá atrás. A recuperação embaixo de Ted. Saiu com defeito. Vem Francana. Evandro, Paulão. Boa bola. Com tranquilidade. O primeiro Evandro viu Paulão e este deixou. A bandeja foi muito bem feita e mais dois pontos Francana. 57-54. Faltando 15 minutos para o encerramento do jogo. Ganha o Ciro. 13 a diferença agora. Vilas Boas. Na esquerda, Felipe. Na direita, Ted. Viu Marquinhos. Pediu o pivô. Jogando aberto agora, Marquinhos. Luiz Felipe. Retorna Marquinhos. E a bola saiu. Foi no aro. Fácil Guerrinha. Tem Chuí à sua esquerda. Pressionado por dois. Aí largou a bola na tabela e ela desceu.
Até ele riu. Ele largou realmente a bola, ela foi na tabela e desceu. 57-56, o Ciro continua ganhando. A Francana já encurtou tudo aí, já encostou. Dória bateu desequilibrado. E a falta apontada. Falta de Dória em Chuí. Mais uma falta do Círio. É a segunda falta coletiva do Círio. A Francana está em 4. Volta Adriano na equipe do Círio. Descansa Celso Dória. Faltando 14-23. Guerrinha, estamos na primeira rodada, é a fase decisiva do Paulistão 86 de basquetebol masculino. Falta lá, hein? Falta de Marquinhos. Terceira falta do Marquinhos. Não, e dá falta do Adriano. A do Adriano, a terceira também. Terceira falta do Adriano. Marquinhos continua com 2. Guerra. Deu um toque e apanha Chuí. Ligou Gilson. Agora Evandro. Tentou enterrar. Técnica. Segurou o aro. É. Ficou pendurado no aro, né, Dudu? Ficou. Não pode. Isso, infelizmente, ele se desequilibrou. Ele foi com muita força, com muita vontade. Pote. E ó, o pote se quebrou. 57-56. O Círio tem os lances. E a técnica apontada em cima do Evandro. Evandro, camisa 13, tem mais uma falta. Segunda dele. Mais um ponto, Paulinho Vilas Boas, 58-56. Mais um. 59-56, agora traz a diferença, o Círio vai ganhar. Chuí. Paulão. Tem Gilson. Tentou escapar do Paulinho Vilas Boas. Até agora é Paulão. Foi na mão do Marquinhos e saiu. Marquinhos até sentiu que a bola tocou, mas não viu para onde. Olhou de um lado ou do outro, mas a bola estava saindo. A lateral já foi cobrada. Chuí. Agora sim, Marquinhos com tranquilidade e experiência ganha a bola. Ed. Adriano. Retorno aí para o armador e agora Luiz Felipe. Paulinho, Marquinhos, a bola chegou entre dois jogadores da Francana, o Marquinhos conseguiu absorver. Ted, bola no aro. Paulinho perdeu, Chuí recuperou. Armou Guerrinha. Bola de 3 pontos para a Francana, direto esta bola, mais 3, Guerrinha. 59-59, empata a Francana outra vez. Marcos. E o Luiz Felipe, bem atrás, é verdade. Paulinho Vilas Boas. Marquinhos mudou o lado. Ele trabalha com o Ted. Em cima do Chuí, tentou o armador. Trocou o lado para o Paulinho e a bola saiu. 3 pontos, Paulinho Vilas Boas. A resposta do Chuí em seguida. 62-59, estabelecendo a diferença outra vez de 3. Chuí está empatando a partida mais uma vez. 62-62, mais 3 pontos estes de Chuí. Ed, Marquinhos, Luiz Felipe. Sobe Paulinho. Gira. Evandro ganhando a bola. Guerra. 2 pontos apenas. 2 pontos. O Dalton Bartolomeu apontou ainda. O Guerrinha chutou essa bola de dentro. Ele estava pisando na risca quando ele subiu. Foi bem aqui à nossa frente, inclusive. Mais 2 pontos. 64 Francana, 62 Círio. Felipe. Mas a vantagem agora é da Francana. Esperto por ali o Paulão. Falta de Adriano. Quarta falta do Adriano. Pendurado agora o camisa 15 do Círio. Olha o Dott. Vai ter que pensar aí. Olha a quinta, hein? Tem uma falta menos marcada lá no placar. Quinta falta do Adriano. Vai trabalhar com Celso Dória agora, o Círio. Celso tem 2 faltas. O Adriano estava bem, né, Góis? Estava bem. É, o Bogo do Círio ficou espantado quando
veio a informação de que era a quinta falta. É, eu também estava vendo 4 aqui, né? Eu tava marcando 4. Cruzado. Paulão, tomou o toco. Recuperou assim mais ou menos na sorte. Gilson na tabela e ela desceu. 66, 66, 62. Ganhando a Francana. 4 de diferença agora. Ted. Luiz Felipe. Boa envergadura. A bola saiu certa, mas foi no aro. Não entrou. Recupera a Garrinha. E foi pra cima, hein? Pode ataque. Ele foi para cima do Luiz Felipe e cometeu a falta. Garrinha. Terceira falta do Garrinha. E o panorama do jogo agora no segundo tempo, Góes? 66 Francana, 62 Círio, na sua opinião. É, o Círio toca alguns erros elementares. Isso aí acaba prejudicando o seu trabalho, principalmente nos arremessos. É que no basquete é um fato curioso, Dudu. Quando o time começa a perder lances fáceis, a equipe toda acaba sendo contaminada e os erros se multiplicam. Hélio, e agora, como é que está? Não, está um pouco melhor, mas ainda assim a nossa equipe não está assentada no jogo, entendeu? Vamos ver se conseguimos, mesmo jogando mal, e a gente espera que a equipe se recupere, entendeu? Para vencer o jogo, porque está indefinido. Está gostando mais do segundo tempo? Um pouco melhor, porque estamos na frente, mas mesmo assim o time não está jogando bem. Hélio Rubens, técnico da Francana. Eu pensando no banco, então, vamos marcar, vamos pegar, mas agora... Abriu-se um buraco ali, um corredor, a bola foi tocada, o Paulinho aproveitou. 66 Francana, 64 Círio. Vem Jorginho, Jorge Guerra, né? Guerrinha. Recupera Marquinhos, ligou Ted. No drible sobre Gilson, ele viu Paulinho, mais 2 pontos Círio. Paulinho Vilas Boas, 66 a 66. Faltando 10 minutos e 40 segundos para o encerramento do jogo. Outro empate estabelecido na partida. Chuí. Paulão. Foi apontada uma irregularidade aí pelo Dalton Bartolomeu. Falta de Celso Doria. Ele... A falta do Celso Doria. O Celso cometer faltas a mais aí. O Doria vai ter que trabalhar com os garotos que estão no banco. Aí, os infantis do Círio que estão no banco. Aí. Vem Chuí, usou a mão esquerda, teve dentro e saiu. Gilson outra vez, com muita garra, mais 2 pontos francanos. Gilson, 68 a 66. Ted, Luiz Felipe, Paulinho Vilas Boas. Falta lá, falta de Gilson. Terceira falta do Gilson. Apontada pelo Geraldo Fontana. Temos aí o Dodge. Sétima falta coletiva da equipe de Franca. Sem 6 faltas o Círio. Celso Doria, quando se preparava, chegou de surpresa. Evandro, um bom lance do Evandro. Na sequência, falta do Ted em cima do Guerrinha. Ted número 11, terceira falta também. A saída lateral aí ao Franca. 68 a 66 ganhando o time de Franca. 9 minutos 48 segundos para o encerramento. TV Cultura na fase final do 9º Campeonato Estadual Masculino da Divisão Especial de Basquetebol. Falta na bobeada do Gilson, recuperou Ted e armou Luiz Felipe. Lá embaixo Luiz Felipe sofreu a falta. Falta do Guerrinha. Mais uma, hein? Quarta falta do Guerrinha, Góes. É o único atleta da Francana com 4 faltas. E o que não poderia estar com 4 faltas, né? Que é o homem que realmente equilibra aí a Francana. Né? É tempo, Dodge! Dodge! Quer tempo? Quer tempo? O Dalton Bartolomeu está perguntando Dodge se ele quer tempo. Porque ele está aproveitando o pessoal tomando água aqui e vai passando instrução. Aliás, Góes, você que gosta demais de basquete e conhece basquete como ninguém, tem uma chance. Você não quer ser árbitro? Porque tem algum curso à vista aí? Tem, a faixa etária é 16, 40 anos, você está dentro. Eu já participei de vários, só que não fui diplomado. Ah, então, você está dentro desse. Faixa etária é 16, 40 anos. Local das aulas, auditório aqui do Conjunto Constâncio Vaz Guimarães. Dias, segundas, quartas e sextas, das 20 às 22. Abertura no dia 2 de fevereiro. Atenção quem quiser, então...
carga e sequência de aulas. São 12 aulas de parte teórica, livro de regras, a cargo do professor Geraldo Miguel Fontana. Ele está aí trabalhando, aí, é o fiscal desse jogo. Essa turma aí, Dudu, leva o nome de Valdemar Humberto Papírio. Exatamente. Homenagem ao outro veterano, dos mais antigos, que faleceu recentemente. Se você quiser arriscar e ser árbitro de basquete, liga para a Federação Paulista de Basquete, marque seu nome lá, 251-466, fala com Alberto Lapoyan. Vamos ver como é que o Dolly está vendo agora a equipe do Sírio. 68-68, faltando 9-18. É, está indefinido o jogo ainda, né? Vamos ver se com esse tipo de marcação por zona agora a gente consegue... Está bastante indefinido, então esse jogo, como eu falei, vai ser decidido no final. Espero que para nosso favor. Aquela regra, quem errar menos ganha. É isso aí, isso é inequívoco e não tem como fugir disso. Paulão recebeu. O Bartolomeu apontou uma falta lá. Apontou falta do Paulinho Vilas Boas. Quarta falta, hein? Quarta falta do Paulinho Vilas Boas. Ele e o Guerrinha estão pendurados. E as equipes já cometeram o limite de faltas. E ainda falta muito tempo, do 8:56. Falta muito tempo. Olha que bonito o lance que nós mostramos aí, né? Você viu... Primeiro plano, a sexta. Agora foi curta. Vem Ted para o Sírio. 70 Sírio, 69 Francano. Um ponto de diferença ganhando a equipe da capital. Celso Dória, Luiz Felipe. Apontou o Ted e armou o Luiz Felipe direto Marquinhos. Agora retorna. Luiz Felipe. Paulinho Vilas Boas. Bola mal passada ali para o... Marquinhos, ele se desequilibrou. Aí a Francana tem uma novidade, o camisa 8, Raul, jogando. Tem 1,82m, 24 anos. 72-69, o Sírio aproveitou bem esse ataque. 8-18 para o encerramento do jogo. Olha o Raul. Suí. Gilson, boa bola do Gilson, dois pontos mais. 72-71. Oito cravados para o encerramento do jogo. Esta é a primeira rodada da fase decisiva do Paulistão 86 de basquetebol masculino. Aqui está Luiz Felipe com Paulinho Vilas Boas. Novamente Felipe. Passa por ali Ted. Continua prevalecendo Felipe. Marquinhos. Paulinho pediu lá embaixo. Quase o Gilson tomou. Retorno para Luiz Felipe. Sobe numa bola de três. Foi no aro. Ganha. Paulão sem chance do Marquinhos se aproximar. Raul fez o giro, o drible. Chuí. Falta lá. Foi empurrado o Gilson realmente. Marquinhos cometeu a terceira falta. O Sírio já estourou o limite de faltas. O tempo foi solicitado pelo Dodge técnico do Sírio. A vantagem é do Sírio, 72-71, e o Gilson tem as cobranças aí. Se acertar primeiro, tem a segunda. Vamos ouvir Dodge, que pediu tempo. Atenção, o lado onde o Chuí for. Essa bola que ficou aqui em cima, ficou Paulinho, Luiz Felipe, os dois na mesma bola. Aí sobrou aqui pro Gilson fora, o cara faz o chute. Vocês têm que prestar atenção nisso. E o braço levantado nessa marcação, eles vão jogar a bola na mão de vocês. Aí deu, nós vamos decidir rápido. Se não, trabalha com tranquilidade. O que tem que haver é o seguinte, o nosso ataque está muito estático, pô. Os pivôs têm que procurar, presta atenção os homens de cima para não embolar. O cara serviu, abriu, recebeu, volta a bola para cima e abre campo para o cara trabalhar um contra um, pô. Nós estamos dando trombada embaixo, presta atenção nisso. Então o que pode acontecer também, Marquinho com o Paulinho fazer uma jogada de dupla. É hora agora de decidir a condição, pô. Tá certo? O jogo tá indo no pau, então nós temos que decidir com categoria no final. Tá certo? Presta atenção na marca agora com o braço levantado. Ouvimos o Dodge. É nessa hora realmente não... Não há situação tática que dê jeito no jogo. Vai realmente no talento. Tá certo, Dodge? A bola do Gilson e ele perdeu. Não é um bom arremessador, né? Joga basquete há muitos anos, mas... Bola morta é duro. Não sei porquê, mas é. Ted. Partiu, Ted. Em cima do Raul. Ela girou, girou e entrou. Dois mais, Sírio.
74-71. 7 cravados para o encerramento do jogo. Gilson. Ele trabalha bem nas laterais. Se infiltra bem. A meia distância dele até que é razoável, mas tocou bola parada. O Gilson se complica. Paulinho Vilas Boas trombou com o Ted, mas ganhou a bola. Luiz Felipe. Gastando os 30 segundos aí. Ted. Deixa com o Felipe. Raul, quando tentou encostar, o Felipe girou lá atrás do Ted. Vilas Boas, Marquinhos. Passou para o Celso Dória e a falta foi apontada. Quando ele subia, falta de Raul. Primeira falta do Raul, mais uma falta coletiva da Francana. A primeira bola do Celso, se entrar ele tem mais uma. Ele tem bola, deu outra bola, porque ele ia para a sexta, não está certo. Tem mais uma bola aí, Celso Doria. Já foram dois lances porque... Aí todo mundo invadiu lá antes da bola entrar? Até que repetir. Todo mundo foi para baixo do sexto lá esperando a bola. Vai subir. Paulinho pelo sírio e subiu o Evandro pela Francana. Raul. Tem Chuí na esquerda. Bola bateu no Paulinho. Isso tudo que o Geraldo fez aí é para dizer que a bola bateu no Paulinho e saiu. Lateral da Francana, portal. Raul esperou, chamou o Chuí. Quase ele perde a bola. O Chuí, uma bola dividida. A bola sai das mãos do Raul, longa. Celso na frente do Gilson, ganhou. Ligou o Ted. Aí, Luiz Felipe, mais dois pontos. Sírio 76-71, momento que volta ao Guerrinha. É, o Alho não pode prescindir desse jogador, né, Góis? Ele sai, o time baixa realmente a produção. Bola presa. Bola presa, Gilson. E o jogador Paulinho Vilas Boas, o tempo foi solicitado pelo Hélio Rubens da Francana. Faltando 5:49. E aí continua dando ângulo de passe para pivô, não tem jeito. Agora a marcação é pressionada. É marcação. Do nono campeonato estadual masculino da divisão especial de basquetebol masculino. O Marquinhos é que está lá com o Gilson. Ele e o Paulinho estavam na mesma bola. Marquinhos subiu. Mas a bola saiu errada da mão do Marcos. Apareceu o Chuí. A bola era para o Paulinho Vilas Boas. Ficou atrás o Chuí. Tentou ligar. Houve o choque do Paulão com o Celso Dória. Choque involuntário. Não houve nada, falta não. Foi costas com costas. Dois mais na recuperação rápida no contra-ataque. O Círio vai a 78 contra 71 da Francana. Bola de Ted. Vem Chuí. Guerrinha, bola de três pontos. Direta, direta. 78-74. É aí que vem o desespero do Dória, porque ele fica no banco gritando para o jogador do Círio levantar o braço, para que todos levantem o braço, impedindo, pelo menos dificultando o arremesso. Quando o Guerrinha arremessou e converteu, ele falou, mas não é possível. É isso mesmo. Felipe. Agora Dória. E a Francana marca forte mesmo, marca na pressão. E a bola passou do Luiz Felipe para o Paulinho Vilas Boas. Isso ele não queria, mas aconteceu. 80-74. 4:30 para o encerramento do jogo. O Círio vai ganhando. Evandro, falta lá. Foi apontada a falta. Falta de Ted. Camisa número 11. O Ted vai para a quarta falta. Vai ficando carregado o Círio aí. Com bastante tempo de jogo ainda pela frente. Paulinho tem 4, o Adriano já saiu, o Ted vai para 4 agora, mais um ponto,
Evandro. E na Francana, Guerrinha também com 4. Ah, problema lá com a quadra. Vamos enxugar a quadra ali. Aí no garrafão do Ciro. TV Cultura mostrando a fase final do nono campeonato estadual masculino da divisão especial de basquetebol. Lance pro Evandro. Alteração, sai Evandro. Volta Fausto. 80-76, o Círio vai ganhar. Ted. A marcação do Guerrinho em cima do Luiz Felipe. Veio para Ted. Girou bem o Círio, sobrou Ted. Agora Paulinho Vilas Boas. Tentou em cima do Chui. Viu Celso Dória. Tentou a jogada individual. Na bola picada por baixo, a bola chega nas mãos do Ted. Foi no aro. Brigou lá embaixo o garoto, hein? Marquinhos. Que isso? E a bola não entra. Marquinhos ficou sem ação posteriormente. Perdeu 2 pontos facílimos aí o Círio. E na recuperação, um justo completo. Tá vendo que quem ele apontou aí, o Paulinho Vilas Boas, estava na parada lá, hein? Luiz Felipe de um lado, Paulinho Vilas Boas do outro. 80-78, 13-50 para o encerramento. A coisa vai ficar difícil, hein, Góis? É, e o Marquinhos perdeu o arremesso, ele estava livre, hein, Dudu? É, ele se atrapalhou todo. No futebol seria uma bola perdida com o gol completamente à vontade. Não houve nada, apenas os 2 pontos. É, sem falta. É, não marcou nada, não. Pressionaram o Gilson, mas nessa hora, você já percebe, né? O árbitro também tem cuidado ali. Ted. Luiz Felipe. Vilas Boas. Falta em cima do Vilas Boas. Chui. Chui. Camisa 7, Chui. Terceira falta. 80-78. São 2 lances do Paulinho. Ele em direção à sexta e em direção à conquista de mais 2. E agora ele perdeu. Primeira bola desperdiçada pelo Paulinho Vilas Boas em tiro livre. Tem mais uma. Agora sim. 81-78, 13 de diferença. É só marcar o Guerrinha, né? O pessoal do Círio, né? E o pessoal da Francana querendo que ele toque uma bola de 3 pontos e empate esta partida aí. Teve a chance. Luiz Felipe por ali, mas bons lá embaixo. Novamente, Guerrinha. Armou o Paulão, retorna a guerra. Encurtou o Ted, a bola chegou no Fausto. Será a bola de 3 pontos, foi no aro. Vem Luiz Felipe. Do outro lado, Paulinho Vilas Boas. Uma bola longa. Ele tentou o Celso Dória. Encostou aí, Celso. Trabalha Ted. Falta. Falta de Ted. É a quinta falta. Quinta falta de Ted. Vai sair. Vai voltar Ladislau na equipe do Círio. Vai trabalhar nesses 2,54 que restam para o encerramento da partida. Ted saiu com 5 faltas. 2,54, 81-78, totalmente indefinido este jogo, né, Gus? É, tem muito tempo ainda, a Francana não está morta, o Círio está vivo, quer dizer, pode acontecer qualquer coisa. É, não dá para arriscar um prognóstico, não. Dois times estão errando muito, estão acertando algumas passagens do jogo, de maneira que quem errar menos, aquela frase famosa no basquete, quem errar menos vai ganhar o jogo. 81-80 para a cara de momento. Olha o Ladislau. Felipe. Se ele está tendo dificuldade de coordenar as suas descidas. Ladislau cometeu a falta. São esses errinhos assim que nós indicamos há pouco. Quem errar menos ganha. O Ted já havia errado no lance anterior, perdeu a chance de ataque. Agora o Ladislau, quer dizer,
De pouquinho em pouquinho a Francana vai se recuperando e pode até ganhar o jogo. É, tem aí o Guerrinha. A chance de empatar e passar à frente até. Acertou a primeira, tem a segunda. Tem mais uma bola. Guerrinha na Francana. 81 a 81, 2 e 38 para o encerramento. Essa é a rodada de abertura da fase final, a fase decisiva do Paulistão 86 de basquetebol. Bola de três, Guerrinha. Teve lá dentro e saiu. Mais uma vez. Girou dentro do ar e saiu. Foi tocado pelo Celso Doria. Continua a Francana aí no ataque. Chegou no Fausto, retornou no Guerrinha. Agora Fausto outra vez. Sobrou Chuí. Fausto, Guerra. Os homens que ficam trabalhando ali para tentar três. Chuí. Agora Paulinho Vilas Boas, 81 a 81, 2 e 15 por encerramento. Ladislau. Luiz Felipe, Marcos. Retorna Ladislau. Vai complicar a bola, hein? Ainda deu sorte. A bola chegou no Luiz Felipe. Paulinho Vilas Boas, erro infantil. Dois cravados, vem a Francana, 81 a 81. Momento de definição do Ciro e a Francana vai chegando. Guerra, Fausto. Chuí. Foi na jogada pessoal. E ela não entrou. Marquinhos, Chuí. Dois, mais Francana. Dalton Bartolomeu apontou. Falta do Paulinho Vilas Boas. Sai Paulinho Vilas Boas também. Quinta falta de Paulinho Vilas Boas no Círio. 1:36 para o encerramento do jogo. Ele tem Magu e Tum. Agora o Dodd para colocar na quadra. Pede tempo, Dodd. É, gastou o segundo tempo. Dodd do Círio, 83, Francana, 81, Círio. Que momento incrível. O Círio bobeou, hein? Escorregou e a Francana encostou e passou. Firmeza no ataque, pô. Não estamos conseguindo passando no meio de campo, pô. Estamos perdendo a bola, espirrando a bola na mão, pô. Nós vamos levar o jogo no pau até o final para entregar agora, pô. Vamos com decisão para decidir essa bola no ataque, pô. Olha aqui, olha aqui. Fica a marcação a minha homem agora, agressiva em cima dos caras. O Magu vai no lugar do Paulinho, certo? Você no Guerra, Lalau. Marquinho tá no Paulão. Você no Gilson. Luiz Felipe. No Fausto e você no Chuí, tá certo? Em cima dos caras, mordendo. Olá, Felipe. 1 minuto 36 segundos, 83 a 81, a Francana vai à frente. Paulinho, você achou que não foi a quinta falta? É, vocês têm o videotape aí pra ver, a quinta falta foi, sem dúvida. Eu tive o contato com o jogador, mas depois... Um contato normal, sem querer fazer falta, já tinha definido o lance, um apoio, só que é uma coisa normal no basquete. Agora, as outras três faltas que foram anteriores, não existiu. Aí, mais uma coisa discutida que está tendo, o problema é que a arbitragem estava, não é que está contra nós, por acaso errou contra nós. Alô, Paulinho Vilas Boas. É, o que eles estão discutindo é o seguinte, é que a bola do Evandro, ela foi e subiu e o Magu tentou tomar e a bola entrou. Então é outro lance, dois pontos. Confirmou o Bartolomeu, foi para 85. E a bola do Ladislau entrou também. Marca mais dois pontos aí para o Ciro. O placar está 85 a 81. A foto foi do Guerrinha, né? Já saiu. A foto foi do Guerrinha, perdão, é isso mesmo. A quinta falta do Guerrinho. 1 e 1. 82. Vai tentar o 83º aí agora. Entrou a bola do Laszlo, a segunda. 85, 83, 1 e 29 para o encerramento do jogo. Ganha a Francana. Jogo igual o tempo inteiro, hein? Evandro, teve chance de sair. Conseguiu mais dois pontos. O pessoal do Círio vai à loucura aí, dizendo que ele havia ultrapassado a linha de fundo. Havia queimado.
Ladislau, mais dois e a falta completando. 87-85. Tem um tiro de complemento, Ladislau. E na mão do garoto, hein? Ladislau, que tem 20 anos, 1,80m, o Círio vai se sustentando aí. 87-85, pode ir para 86 agora, Ladislau. Mais um ponto do Círio. 87-86, um cravado para o encerramento do jogo. Perdeu, Ladislau, desceu, valeram os pontos. Mais dois, Círio. 88-87, Ladislau mais uma vez. Resolveu o problema do Círio, pelo menos por enquanto. Hein? Evandro. Largou, saiu. Havia falta. A falta apontada pelo Bartolomeu. 55 segundos. Falta de Marquinhos. É a quarta falta do Marquinhos. São dois lances. Final do jogo, realmente de mexer. Mais um ponto, Evandro. A boa torcida da Francana comemora. Número bom de torcedores da Francana. Mais uma bola de Evandro. E mais um ponto. Vai à frente a Francana, 89-88. Foi tocada no Ladislau a bola de Luiz Felipe. Conduz aí o garoto. Ele escapou do Fausto, armou Luiz Felipe. Tentou a jogada pessoal, Felipe, mais dois pontos, Círio. 90-89, partida paralisada. Que final, José Góes. Empolgante. Que coisa, hein, Dodi? Celso, mesmo que eles façam a cesta aqui, o Felipe é o Marquinho para decidir. É, são os mais experientes. Tranquilo, encosta no cara, não deixa receber. 43 segundos para o encerramento. Esta é a primeira rodada da decisão do Paulistão 86 de basquetebol masculino. A Francana iniciou essa fase com a vantagem de um ponto a mais. E ela, se ficar em segundo lugar, ela tem inclusive uma partida extra para decidir o campeonato. Mas hoje está encontrando uma dificuldade de confirmar aqui sua boa campanha no Paulistão 86. O tempo foi solicitado pelo Hélio Rubens, que vai falando aí. De pressão. Paulão e Evandro vem pelas laterais da quadra. O Gilson vai dar o fundo de bola, no lateral aqui. O Fausto fica no bico do lance livre, bico do garrafão, o Chuí embaixo. O Fausto vem para receber a bola e ao mesmo tempo bloqueia o homem do Chuí. O Chuí que vai direto e você já se abre para receber, tá certo? Vocês dois vão lateral. Vamos fazer um grande de ataque. Seja o que Deus quiser, né, Dudu? É, agora sim. TV Cultura mostrando a fase finalíssima do Campeonato Estadual Masculino da Divisão Especial de Basquetebol. Vamos ver aí os últimos 43 segundos dessa partida. Sai Gilson. Ligou o Chuí. Para cima dele. Ele desviou do Lalau, que é o Ladislau. Bola passada no Fausto. Magu tentou. Tenta tomar do Chuí. Foi lá. Marquinhos. Celso Dória. Gilson. Não entra. Marquinhos, que briga danada. Recebe Luiz Felipe e a falta foi apontada. Falta de ataque. Falta de Gilson da Francana, 12 segundos para o encerramento. Quinta falta de Gilson. Ficou desesperado, essa é a verdade. Ficou desesperado o Gilson quando tentou duas vezes, não conseguiu tocar a bola lá para dentro. 12 segundos, 90-89. O Círio tem a bola a seu favor. E a partida na mão, José Góes, não é? É. Vamos ver, né? 12 segundos. Dória. Armou Ladislau. Falta.
Falta de Carlão em Ladislau. Dodge indica lateral. 10 segundos. Dodge não quer arriscar. Bola parada. Celso Dória vai sair outra vez. Aí atrás Luiz Felipe. Faz o giro. Vai escapando. Falta apontada. Agora foi de Evandro. Mais uma vez lateral. Outra lateral. 6 segundos para o encerramento. Círio um pontinho na frente. 90-89. Marquinhos. Celso Dória. Passou Marquinhos. Fausto ganhou. Foi apontada. Paralisada. Fausto queimou a bola lá. É lateral. Onde está o Geraldo Fontana? O Dodge para controlar o seu banco tem uma dificuldade incrível. Terminou. Está encerrado o jogo. 90 Círio, 89 Francana. Na primeira rodada, rodada de abertura, na fase decisiva do estadual masculino de basquetebol. E o Círio consegue com um ponto ganhar. Valeu, aí, Dodge. 89. Valeu, Dodge. Grande jogo. Beleza. Parabéns pro time. Foi muito bom. Eu acho que o time demonstrou muita garra, determinação, vontade de vencer. Com esses predicados, é uma equipe fadada ao sucesso. Eu estou emocionado, a vitória foi linda, foi maravilhosa. Francana está de parabéns, é um grande time. O Círio foi mais feliz hoje, conseguiu a vitória. E esperamos agora, a partir de agora, com essa vitória, embalarmos. Se Deus quiser, pelo menos como um presente para mim, a gente chegar com esse título. Alô, Dodge, ele está se despedindo do comando do Círio nessa fase final. Paulinho. O grande destaque da equipe do Círio, o jogador. Valeu, né, Paulinho? Vilas Boas. Falando dessa vitória, eu acho que foi difícil, né, Paulinho? Eu acho que a equipe do Círio está mostrando muita garra, muito amor ao clube. Você vê que o destaque acho que não foi importante. O importante foi essa vitória. Eu fiquei fora 2 minutos, a equipe supriu e prova que tem todos bons jogadores. Entendi. No finalzinho, o Círio teve alguns erros que aí quase acabaram comprometendo o trabalho da equipe, hein? É, os erros foram superados com a garra que a gente teve no final, que todas as bolas nós acreditamos que podia ganhar o jogo, e tá aí o resultado. A bola foi decidida no último segundo, e estamos aí agora, lutar para segunda-feira, sair com mais uma vitória. Um ponto só. Dudu, você. E assim mostramos aqui, do ginásio principal do conjunto Constâncio Vaz Guimarães, na primeira rodada do nono campeonato estadual masculino da divisão especial de basquetebol, na primeira rodada da fase finalíssima, Corinthians venceu e o Círio 90-89 em cima da Francana, começando assim muito bem a equipe da capital, e realmente a Francana não produziu o basquete, o próprio treinador reconheceu que ela normalmente joga. E assim vimos esta rodada de abertura. TV Cultura no nono campeonato estadual.